Glória a Jesus. Meus irmãos, o nosso irmão Joilton. Você já tinha que ter me corrigido antes. Joilton Tom. De? Joilton Meira de Arruda. Meira de Arruda. O nosso irmão Joilton é a parte do corpo que não pode faltar, porque representa a alegria. Representa aquilo que nós temos de melhor, que é a nossa espontaneidade. Amém. É aquela pessoa que não tem vergonha de chorar, que não tem vergonha de falar o que pensa. E quando uma pessoa dessa está no nosso meio, nós também nos tornamos mais espontâneos. Temos coragem para poder deixar fluir a nossa espontaneidade. E é por isso que ele faz amizade tão fácil. Por isso que todo mundo gosta dele, né? Porque ele é uma pessoa que deixa a sua parte infantil fluir de maneira livre, né? E esse é um dia muito especial. O irmão já tinha sido batizado? Já? Na igreja evangélica? O irmão está no evangelho há quanto tempo? Mais ou menos. 8, 9 anos. O irmão é solteiro, né? E está noivo. Qual o nome da noiva? Jéssica Carolina Santana Domingues. O irmão já teve direção de Deus que ia com ela, que o irmão vai seguir, ou ainda não teve essa confirmação? Ela vai trabalhando, né? Ela está na fé também? Cristando? Nessa fé que nós estamos. Nessa fé não. Mas estamos na igreja evangélica. Está na igreja evangélica. Amém. E há quanto tempo que vocês estão juntos? 4 anos já é um bom tempo, né? É porque eu viajei também, Coreia, tudo. 4 anos está incluído a Coreia? Isso. Então já estava com ela antes de ir para a Coreia? Isso. Se foi para a Coreia e voltou, porque é firme, né? Porque ela não esqueceu você, nem você esqueceu ela, né? Então nós vamos comer bolo antes de subir para o céu. Oh. Amém! Amém! Você ficou quanto tempo na Coreia? Então, mas aqui trabalhei também hoje, né? Né, pastor? Vai ter bolo ainda, vai? Então, vai ter 2 casamentos. Ô, oh, glória! Ah, é? Amém! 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 Bolo dobrado, hein? Duplo! Bolo dobrado, ó. Já encomendei pra André, já, Juliana. Não, mas eu falei, a mulherada já. Já vai negociando tudo. Logo aí, ó. A nossa chefe aqui. Amém, amém. Mas olha, nós, hein, Cristiano? Ontem a gente estava debatendo as estratégias, né? E sutilmente, um retiro é uma coisa mais forte, né? Alguém que não está na mesma fé que a nossa, ter coragem de passar o final de semana inteiro é mais difícil. Mas as pessoas que estão mais próximas, fisicamente falando, por exemplo, o Joilton está em São Paulo. Tom, Cristiano está em Minas, né? Joilton está em São Paulo. Então, por exemplo, pessoas que estão em São Paulo podem criar situações aparentemente casuais. Entendeu? Por exemplo, você está em São Paulo, tem um irmão na fé que está em São Paulo, de repente vocês vão se encontrar no shopping, aí acontece dos casais se encontrarem de maneira casual. Aí ali tem o primeiro contato. A esposa de um conhece a esposa do outro, coisa e tal. Aí quebra aquele gelo. Aí quando toma um sorvete, bate um papo, quando for pra casa, fala, pô, até aqui, Cristiano é um cara legal, pô. Então, não dá pra falar, pô, pensei que ele era um cara assim, sabe? Então, um final de semana inteiro é complicado, mas a esposa do Daniel, por exemplo, né? Mas quem tá lá no Rio, não custa quem tá lá no Rio marcar um encontro casual. Entendeu? Pegar a praia, sei lá,
E aí a esposa de um conhece a esposa do outro, já começa a interagir e devagarzinho vai vendo que nós não somos nenhum ET. Entendeu? Temos que usar esse tipo de estratégia. Entendeu, Júlio? Sim, então, senhor. Muitos estão em São Paulo. É verdade, muitos dos nossos irmãos, a sede é de São Paulo. É, mas tem muito mais gente ali no Facebook. São Paulo é o maior estado. Então procura vocês que estão ali em São Paulo. Ah, é? Você é de Cuiabá, né? Mas tá morando em São Paulo? Eu digo assim, São Paulo. Ah, tá. Então tá morando em São Paulo. É. Né? Tem outros irmãos ali de... Quem é de Mogi Guaçu mesmo, hein? É. Não conhece, não? Porque eu escutei há pouco tempo um comentário não, de alguém... Maria Eugênia, não. Que alguém é de Mogi Guaçu. Não, a... Ah, o Marcília que sabe. O Jaguariúna, aquele chileno. O chileno. Jaguariúna. Por exemplo, a esposa do chileno pode conhecer a sua noiva. Entendeu? Vocês podem marcar de ir na casa do Marcílio, marcou almoço, entendeu? Vamos convidado para almoçar na casa de um amigo nosso. Por que é que não quer, não é verdade? Comer comidinha gostosa no final de semana, dar um passeio, entendeu? Bota ela na moto, lá na garupa, meu amigo. Vai lá, entendeu? Ai. Amém? Ah, deixa o bichinho aí, meu filho, deixa os bichinhos. O bichinho também quer participar. Irmãos, mais uma vez a internet se fez presente, só que dessa vez mais longe. O Joilton, lá na Coreia, talvez no momento de aflição, talvez no momento de depressão, porque quando nós estamos distante de casa, filhota, quando nós estamos distante de casa, normalmente nós ficamos com saudades dos nossos familiares, saudade da nossa rua, saudade das árvores que nós vemos, saudade do chão, saudade do jornaleiro da esquina. A gente se sente à vontade quando a gente está do linguajar, do sotaque, né, da... Enfim, quando a gente está distante, a gente fica muito carente. E eu acredito que o Joilton estava assim, estava carente lá na Coreia, todo mundo falando aquela língua enrolada. É complicado, é complicado a gente estar... No outro estado já é, no outro país, então, é complicado. Eu já tive, já me senti um peixe fora d'água. Só de todo mundo falar e tu não entender nada, já dá uma aflição. Você vê as pessoas ali do teu lado conversando, você não entende nada, já dá uma aflição. Então, foi mais ou menos assim, Júlio? Você estava assim meio triste, meio... Não, na verdade eu estava muito alegre. Estava alegre? É, porque... Estava mais com sede e fome da palavra, como certo. Sempre estou. Amém. Nessa oportunidade. Mas alegre porque encontrou, mas digo, estava procurando porque estava sentindo fome, né? Fome. Sentindo sede. Saudade, sede. Né? E o irmão está 8 anos na fé? Amém. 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 Está a fim de ser um instrumento do Senhor Jesus? Amém. Amém. Sim, senhor. Amém. Eis-me aqui. Eis-me aqui. Amém. Eis-me aqui. É mais importante para você. Sim, senhor. Isso. Porque qualquer coisa? Tudo. Eu nego. Cuidado que quando a gente fala isso, ele capacita a gente, cara. Amém. Fala mesmo? Amém. Você quer, eu vou te dar poder. Negar sim. Poder para falar, poder para testemunhar. É isso que você quer? Sim, senhor. Amém. Em nome de Jesus. Então vamos orar. Quando ele abaixar, você cruza os braços, faz o apoio e bota a mão no nariz. Bom? Sim, senhor. Senhor, Deus Todo-Poderoso, aqui está, meu Deus, o Joilton, um filho que te ama, Senhor, um filho que deseja de todo o seu coração fazer a sua vontade. Assim como todos nós temos as nossas debilidades. E o Joilton também tem as suas. Mas estamos aqui, Senhor, não só na Tua dependência, mas crendo que se nós unirmos a nossa natureza caída com a majestade celestial que é o Senhor, essa união será invencível. E aqui está, meu Deus, esse batismo para concretizar essa união. Amém. Estamos diante de homens
E estamos diante de anjos, publicamente, assumindo essa postura e esse compromisso. O compromisso de nos entregarmos nos teus braços. O compromisso de a nossa vida ser um instrumento da tua vontade. Senhor, eu creio de todo o meu coração que o Joilton dentro de si está agora fazendo a oração que, se a vida dele não fosse para ser vivida conforme a tua vontade, não vale ser vivida. E tu sonda corações, Senhor. Então, nesse momento, que apenas o Senhor, que apenas o teu carinho, que apenas com o teu jeitinho todo especial, tu possa abraçá-lo, tu possa acalentá-lo. Eu sou apenas um homem, Senhor. Mas nesse momento, ele pode sentir o teu abraço. Ele pode sentir o teu carinho. Faça isso então agora. Que ele se sinta abraçado pelo Senhor. Que tu possas usar a sua juventude, a sua espontaneidade e a sua boca como instrumento e como uma arma contra todo engano, contra todo engodo e contra tudo aquilo que Satanás, de maneira artificial, procura levar os homens a fazer. Que a naturalidade, que esse dom que o Senhor concedeu ao seu filho, seja uma arma para cativar corações, para derreter a dureza de coração de homens. Amém. E que homens e mulheres, ao contemplar no Joilton a face linda do Senhor, possam ser sensibilizados e convertidos à tua causa. Amém. Joilton Meira de Arruda. É no nome e nos méritos do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo que entregamos a vida do nosso irmão Joilton Meira de Arruda. No nome de Jesus, seja batizado. Glória, glória, os anjos cantam lá. Glória, glória, as Deus te abençoe.